Muito boa noite, Remix amigos. Estamos aqui para mais um Hangout pela Rádio Remix Online. Hoje, quinta-feira, dia 1 de fevereiro de 2018, está conosco Caio Breno da Silva, do canal Terra Oculta, e a nossa radialista Marcinha Abade, a quem eu vou passar a palavra agora neste primeiro momento para fazer a abertura lá pela Rádio Remix. Márcia, tudo com você. Para você que está chegando por aqui na Rádio Remix e também no Hangout da Rádio Remix, sejam todos mais que bem-vindos mais uma vez por aqui na Rádio Remix. Hoje a gente está todo vapor aqui, né? O pessoal está falando assim, cadê o Caio? Cadê o Caio? Gente, Caio chegou, tá tudo certo. Agora a gente, não, o Marcelo vai falar o tema de hoje, tá? Deixa eu terminar de fazer minha parte aqui. Então é o seguinte, hoje a gente tem o Caio ao vivo para você, amanhã a gente tem a equipe Rádio Remix ao vivo na sexta-feira, a gente não chamou ninguém na sexta-feira, então a gente volta a falar de alguma coisa bem importante amanhã a partir das 8 horas da noite aqui para você na Rádio Remix. Então, boa noite, Caio Breno, boa noite, Marcelo Summer, sejam bem-vindos mais uma vez na Rádio Remix. Boa noite novamente, Marcinha. Então eu vou aqui só discorrer a respeito do nosso tema de hoje. Meu querido Caio, temos então, atentem aí nossos Remix amigos, ouvintes e as pessoas que estão presentes aqui conosco neste Hangout de hoje. A formação dos grupos dissidentes e sua implicação no processo de desvelamento e desintegração do sistema de crenças. Essa aí é justa, Caio, mas vamos lá. Bom, boa noite a todos, primeiramente, para o pessoal que está assistindo o programa no YouTube e para quem está ouvindo na Rádio Remix, boa noite a todos. Fico muito feliz, né? Primeiramente, de sempre podemos nos reunir todos aqui para trocarmos uma certa ideia e trocarmos experiências sobre a nossa realidade, a perspectiva das coisas que nos cercam. É um momento onde nós fugimos um pouco daquela rotina diária que nós temos, né? Casa, trabalho, trabalho, casa e outras coisas mais. E tanto toma o tempo em nossas vidas, né? E geralmente o dia a dia não espelha realmente a realidade das coisas que nos cercam, né? Porque muitas vezes somos tomados o quê? Por circunstâncias momentâneas que dirigem nossa vida. E não nós dirigimos nossa vida através de decisões, mas circunstâncias acabam fazendo que tomemos certas decisões que muitas vezes, ou na grande maioria das vezes, não é de nossa total vontade. Ou não é algo que esteja correlacionado, infelizmente, com o nosso livre-arbítrio, né? E falando-se em livre-arbítrio, muitas pessoas às vezes perguntam, principalmente no projeto Terra Oculta, nós temos liberdade de escolha nesse planeta? A liberdade, ela é proporcional ao seu entendimento, à sua perspectiva de realidade. O quanto você sente a realidade, o quanto você entende por realidade, o quanto você percebe sobre a realidade ao seu redor. E muitas coisas que nós fazemos na nossa vida, no nosso dia a dia, nós não percebemos. Nós somos ensinados. Ou seja, muitas decisões que nós tomamos na nossa vida, nós tomamos com base de coisas que nós aprendemos. Desde que nós nascemos, desde que nós nascemos e coisas que vamos aprendendo ao longo da nossa existência, dentro desse sistema de controle em que vivemos. Então, muitas vezes, nós escolhemos ou tomamos uma decisão com base naquilo que achamos que é certo e que é errado. Naquilo que nós temos como perspectiva de realidade. Naquilo que nós temos como entendimento de realidade e naquilo que nós compreendemos como
Vida, sendo vida, nossa existência. O que é existência? O que estamos fazendo aqui? De onde viemos, para onde nós vamos? E todo esse aprendizado, muitas vezes, ou na grande maioria das vezes, na verdade, não reflete a realidade das coisas. Não nos mostra muitas verdades que são, na maioria das vezes, escondidas por detrás de um véu que existe, que separa o nosso mundo desses outros diversos mundos paralelos, que muitos sistemas de crenças chamam de mundos espirituais, esferas espirituais, mundo espiritual. E quando nós aprendemos alguma coisa, geralmente, coisas muito fortes que acabamos carregando conosco ao longo das nossas vidas estão relacionadas com o quê? Com sistemas de crenças, ou seja, sistemas que estão aí implementados e que criam crenças que, na grande maioria das vezes, como já foi falado aqui no programa, já várias vezes, durante vários anos, nos controlam e nos fazem e nos influenciam profundamente na tomada de decisões de pequenas coisas que acontecem ao redor, ou nas nossas vidas, ao nosso redor, durante o longo de nossas existências. E a somatória dessas pequenas coisas, num efeito cascata, vão moldar o mundo que nos cerca, ou o mundo que criamos ao nosso redor. E muitas vezes esses sistemas de crenças são tão fortes, mas tão fortes, que são mais poderosos do que qualquer sistema sociopolítico e econômico. E cruzam fronteiras, cruzam países. Cruzam paredes, cruzam tudo que podemos imaginar. Inclusive, cruzam realidades. Os sistemas de crenças que estão espalhados pelo planeta hoje em dia, na grande maioria das vezes, a sua origem advém de um fenômeno dito paranormal, um fenômeno extrafísico, um fenômeno que vem de outras realidades e que acaba criando uma situação na nossa realidade de grande influência, de maneira que essa situação acaba criando crenças. E as pessoas acabam criando toda uma religião, toda uma história em cima do ocorrido. Seja através da aparição de anjos, seja através da aparição de seres, aparição de arbustos pegando fogo no passado, na época dos hebreus, seja a aparição de seres se intitulando Deus, enfim, todo tipo de fenomenologia e ocorrências que nos trouxeram grandes modificações e nos influenciaram de uma maneira profunda em nossa civilização, de maneira que nós somos hoje em dia aquilo que nós aprendemos a ser através desses sistemas de crenças. Com uma agravante. Agravante essa correlacionada com a palavra conflito. Muito desses sistemas de crenças, nesses últimos 10 mil anos de nossa civilização, pós-fim da era glacial, nos trouxeram mais conflitos, mais problemas, mais desentendimento entre nós, seres humanos, do que benefícios, do que respostas. E hoje, ao passar milênios, o ser humano se encontra numa situação onde o planeta passa por grandes perturbações, solavancos sociais, políticos e econômicos. Não simplesmente do interesse de uma minoria, que, por sua vez, atuam como verdadeiros gerentes do sistema de controle que tanto dita as regras a serem seguidas pela nossa humanidade nessa presente data.
Mas crenças e conflitos que delimitam até onde o ser humano pode e deve pensar ou imaginar uma realidade ao seu redor. Muitas histórias da criação e de nossas origens são contadas à humanidade através de sistemas de crenças e mitologias, mas que não refletem as nossas verdadeiras origens como humanidade. E hoje é um assunto que se tornou um grande tabu, um assunto de conflitos, um assunto que trouxe a morte de milhares ou milhões de pessoas ao redor do mundo nesses 10 mil anos que se passaram. Somente no Ocidente temos uma contagem gigantesca, gigantesca de pessoas que desencarnaram, foram mortas, assassinadas em nome de Deus, em nome de um cristianismo falso que se utilizou e usou da mente humana ao bel prazer, atendendo a exigências e objetivos de forças obscuras que controlam a nossa realidade através de políticas implementadas que muitas vezes não refletem o verdadeiro objetivo. Veja bem, o verdadeiro objetivo da criação dessas mesmas políticas ou desses mesmos sistemas de crenças que carregam essas mesmas políticas. E sistemas de crenças e conflitos, como eu comecei a dizer aqui, tão fortes que cruzam realidades. Todas as instituições e organizações terrestres, com relação a essas políticas de controle, seja através da religião, seja através de falsas doutrinas, vieram ou tiveram seu início em facções ou grupos que se encontram nessas realidades espirituais e que tanto influenciam o homem de maneira direta ou indireta através do pensamento. Lembremos que através desses conflitos nos nossos últimos 10 mil anos, o planeta se tornou uma realidade caótica para todos nós que vivemos aqui no orbe terrestre. Planeta esse que infelizmente se tornou uma prisão para a mente do ser humano. E o ser humano, infelizmente, totalmente bloqueado, totalmente desnorteado e desviado da verdade, não encontra mais o próprio caminho para a saída dessa situação terrível que nos encontramos e que traz tanta miséria, não somente material, mas principalmente mental, a bilhões e bilhões de pessoas que habitam esse planeta. E nos últimos anos, essas facções que se intitulam de tudo que é nome, doutrina e sistemas de crenças estão, infelizmente, com seus dias contados nesse jogo de interesse que já dura milênios no planeta Terra. Por quê? Porque, como há facções que se interessam em disseminar a mentira, disseminar a enganação e disseminar a discórdia e o conflito entre o ser humano, existem facções também que trabalham em prol da humanidade hoje em dia. Seja no mundo físico,
seja no mundo extrafísico ou seja em ambos. Seja nessa época ou em épocas paralelas. Paralelas por quê? Porque o tempo, como sabemos, não é linear. O tempo é algo circular. E essas facções trabalham além do nosso tempo vigente. E vêm trabalhando há centenas e centenas de anos para reverter tal situação grotesca. E muitas pessoas se perguntam, como reverter uma situação em um planeta, por exemplo, onde você tem 7 bilhões de pessoas encarnadas que não conseguem se entender um minuto de suas vidas com relação a vários aspectos existenciais da nossa realidade? Como fazer isso? Principalmente porque 3,5 bilhões de pessoas não têm condições nenhuma existencial para, pelo menos, terem o básico para a sobrevivência, como água potável e outras coisas mais. Muitas pessoas, em vários locais ao redor do mundo, sofrem, por exemplo, de inanição, malnutrição e não conseguem pensar nada a respeito do seu dia a dia, quanto mais a respeito de questões existenciais e filosóficas. Como fazer uma humanidade, nessas condições, galgar a saída para este grande problema? Muitos dizem que não há saída, que o problema é uma questão perdida no planeta Terra e que o planeta Terra irá terminar, infelizmente, talvez, como uma outra situação, não num passado não tão recente, ocorreu, que é a situação hoje do planeta Marte. Mas nós, dessas esferas espirituais, temos uma perspectiva um pouco mais otimista da situação. Por quê? Porque um fato interessante que as pessoas não imaginam é que, além das 7 bilhões de pessoas vivas andando nesse planeta, nós temos outras 23 bilhões de pessoas andando em esferas paralelas à nossa, que com os nossos olhos físicos nós não enxergamos. Essas outras 23 bilhões de pessoas carregam um potencial vasto para que certos paradigmas e certas escolhas mudem por influenciação às outras 7 bilhões de pessoas que estão encarnadas no mundo físico. Processo esse que já vem ocorrendo nos últimos 50 anos, sem que as pessoas se deem conta. Apesar de muitas coisas terem sido colocadas em termos de tecnologia e em termos de mudanças culturais e sociais, muitas coisas foram colocadas com a finalidade de controle, mas que abriram portas para que a consciência humana perceba que existe algo além de suas meras existências físicas nesse planeta. Nos últimos anos, com a introdução da tecnologia correlacionada à informação, os encarnados no planeta Terra tiveram acesso a vastas questões que até então eram difíceis de serem acessadas ou de serem expostas a todos de uma maneira tão eficiente e tão rápida, como hoje em dia são colocadas na própria internet. Então, existem canais de ação entre o mundo espiritual e físico, não somente negativos, mas hoje canais positivos com grupos dissidentes que se formaram no astral nos últimos anos e que se embate nesse momento contra facções que veem no ser humano meramente uma fonte
de energia mental. E nós, seres humanos, as escuras, acabamos, infelizmente, em muitas ocasiões, acreditando em tudo e a todos, de forma a buscarmos uma tábua de salvação externa para os nossos problemas, não somente problemas metafísicos, mas principalmente nossos problemas do dia a dia em questões de sobrevivência. Muitas pessoas passaram anos e anos de suas vidas, passaram várias de suas existências no orbe terrestre, no mundo físico ou extrafísico, tentando barganhar com Deus, ou tentando buscar algo em troca para aliviarem suas misérias, que tanto os afligem, não somente no orbe físico, mas nesses outros 18 orbes que se interagem ou se integram com o plano físico. E muitas respostas, nos próximos anos, serão implementadas a todos de uma maneira gradativa. Por quê? Porque coisas que ficaram presentes em nossas mentes por centenas ou milênios, não são coisas que facilmente mudamos. Principalmente quando temos que mudar certos hábitos ou certas coisas que fazíamos de uma maneira no passado, mas que teremos que fazer de outra maneira nos anos que irão vir. Então, são coisas que realmente são difíceis de serem lidadas em termos de humanidade, mas que, no momento, uma mudança grande se opera nessas realidades que se encontram por detrás do véu. E, geralmente, como sempre é dito aqui, no projeto Terra Oculta, ou na Remix, essas mudanças sempre ocorreram e sempre ocorrerão de lá para cá, e não daqui para lá. E por que isso? Porque as pessoas que trabalham por essas mudanças em várias organizações são pessoas que possuem uma perspectiva um pouco maior que a nossa com relação à realidade, e isso as favorece, de uma certa maneira, na implementação e na construção de novas realidades através da mudança ou reengenharização do inconsciente coletivo. Inconsciente coletivo, esse, que infelizmente se encontra ou se encontrou por muitos milênios parasitado por um tipo de inteligência artificial que se utiliza da própria consciência como substrato existencial para existir. Muitas pessoas imaginam encarnados que uma inteligência artificial se basearia num hardware, num elemento físico, num computador. Mas a inteligência artificial, por sua vez, mais complexa e mais completa e próxima a uma inteligência natural, ela é baseada em mente ou no próprio pensamento. E essa inteligência que se encontra aí, ela pode ser resumida com uma comparação esdrúxula que podemos ter com relação à inteligência artificial da nossa tão primitiva tecnologia. Quando se fala em inteligência artificial, muitas pessoas perguntam: o que é inteligência artificial? No mundo físico, inteligência artificial pode ser resumida em duas palavras: programas que se duplicam automaticamente, ou que se replicam, ou que se recriam, ou que se aperfeiçoam automaticamente. No mundo extrafísico, quando se fala em inteligência artificial, nós estamos nos referindo ao inconsciente coletivo dominado por uma força que se criou e se formou e se teceu no tecido mental de bilhões de pessoas, formando uma rede conectada melhor, maior e mais eficiente milhares de vezes do que vocês conhecem com a internet.
Então, são coisas que uma minoria hoje estão tendo acesso aqui, por exemplo, nesse Hangout. Mas tenho em mente que, se apenas centenas de pessoas estão tendo acesso a essa informação, bilhões de pessoas, infelizmente, ainda não sabem metade da história que cerca ou que está correlacionada às nossas origens e às nossas mazelas que carregamos, advindas de coisas que nos controlam e que nos deixamos controlar porque deixamos de acreditar em nós mesmos. E acabamos acreditando em milhares de sistemas de crenças e milhares de respostas externas que são nos são colocadas no dia a dia, mas que no fim do dia não nos trazem solução alguma para os nossos problemas. A solução de todos os problemas está na cabeça de cada um, na alma de cada um. Por quê? Porque Deus não está em lugar nenhum, ele está dentro de cada um de nós. E ele não faz através de nós, não faz por nós, mas através de nós. E essas facções hoje em dia, que operam dissidentes no mundo astral, são colegiados de espíritos, entidades, máquinas, seres artificiais, alienígenas, que não seguem mais o que foi proposto para esse planeta, que era ser um planeta prisão. Seres esses que não conseguem mais carregar o peso dessa responsabilidade de ludibriar e enganar bilhões de pessoas nesse mundo. Então eu peço a todos que, quando tiverem algum tipo de problema, pensem bem, que problema geralmente é geralmente uma falta de perspectiva, porque a resposta de tudo está dentro de nós. Existe um potencial infinito dentro de cada ser humano, dentro de cada um de nós. E esse potencial, muitas vezes, as pessoas estão completamente desacreditadas. Nesses tempos que se passam. E essas pessoas, muitas vezes, buscam, através da barganha, a resposta em outros locais para os seus problemas, a começar da nossa vida cotidiana, do nosso dia a dia aqui no mundo. E muitas vezes acabam trombando, acabam parando nas mãos e nas garras dessas facções negativas que criam ideias nefastas sobre, primeiramente, sobre Deus, sobre a nossa realidade e sobre a nossa existência aqui no planeta Terra. Ideias essas tão absurdas que não dão condições nenhuma e nem mínimas condições à criatura, a cada um de nós, sermos donos de nós mesmos. E acabamos felizes com o sistema que vivemos, porque não conhecemos ou não aprendemos que existe uma realidade mais ampla além desse mundo de sofrimento. Alguém teria alguma pergunta aí, Marcelo? Ah, mas eu tenho. Peraí. Deixa eu só arrumar um negócio aqui. Agora sim, ó. Você estava falando agora há pouco do mundo espiritual para cá. E daqui para lá, o que que se faz? O que que acontece quando eles usam daqui para cá? Porque muitas coisas eles precisam daqui para cá. Muitas coisas vão depender de que Caio Breno faça daqui para lá. Hoje tem algo que a gente está fazendo daqui para lá, por exemplo. Durante muitos anos,
criaram-se políticas entre essas facções de acobertamento da verdade ou filtro. E muitas coisas nunca foram passadas à humanidade. E muitas coisas hoje acontecem. Por quê? Porque a verdade, ela segue uma mão de duas vias. Quando falamos que muitas mudanças vêm de lá para cá, no mundo físico, nós queremos dizer com relação às tomadas de decisões, mas não com relação ao acionamento ou às ações que ocorrem através ou como resultado dessas tomadas de decisões. A atuação no mundo físico tem que ser feita de maneira física quando se envolve mudança de paradigmas. Apesar de muitas dessas mudanças sejam intuídas ou sejam passadas mentalmente aos encarnados, essas ações têm que ter um teor físico. Por quê? Porque muitas energias densas que circundam o planeta, principalmente na esfera física, somente serão mudadas ou dissipadas com uma atuação de pessoas que se encontram encarnadas. E é por isso que nos últimos anos surgiram muitas histórias, inclusive muitas histórias tomadas como histórias de ficção, mas que refletem muitas vezes uma das realidades mais profundas com relação a essas questões entre aqui e lá, ou entre lá e aqui. E como que fica a questão dos médiuns? Como que fica a questão das pessoas encarnadas se envolvendo em trabalhos de auxílio humanitário à humanidade, seja desencarnada, seja desencarnada? Muitos que trabalham nessas verdadeiras operações em prol do próximo, sejam médios, muitas vezes, infelizmente, são utilizados como ferramentas e instrumentos de uma falsa propaganda para promoverem falsas doutrinas que, na grande maioria das vezes, não nos tiraram dessa realidade caótica que nós encontramos. Ou, como vocês dizem, dessa grande encrenca em que o ser humano se encontra. Muitas pessoas que gerem ou são consideradas encarnados gerentes do sistema como grandes famílias de destaque no mundo físico, operam e sempre operaram a mando e controle dessas facções que se encontram por detrás do véu. Mas chegou o momento que, como temos gerentes trabalhando contra a humanidade, teremos gerentes daqui para frente dentro dessas mesmas famílias, dentro desses graus de influenciação muito grande, influenciando e fazendo uma gestão do que ocorre em nossa realidade em favor, em pró da humanidade. Contrabalanceando uma questão do nosso universo simulado, que é a questão da dualidade. Nós não devemos pender somente para um lado, mas para ambos os lados dentro dessa situação. E quando atingimos um certo equilíbrio entre o mundo físico e essas outras realidades, então
tudo será dissipado e tudo será resolvido na medida do possível, correlacionado com o entendimento e a perspectiva que o consciente coletivo tiver sobre a realidade das coisas. Você teria alguma pergunta? Perdão. Caio, seria possível... Eu estou com um probleminha no meu canal da mesa aqui, mas acho que agora tu estás ouvindo. Seria possível que tu discorresse um pouco mais a respeito desses grupos dissidentes que estão trabalhando para esse desvelamento e esse desmantelamento do sistema de crenças, ou isso não é possível? Quando temos um mau hábito e queremos trocar o hábito, queremos tirar esse hábito, queremos eliminar esse mau hábito, muitas pessoas partem do pressuposto que devemos ser fortes para tirarmos esse hábito. Mas muitas vezes nós não temos força suficiente para mudarmos de hábito. E o que acontece? Continuamos com o mesmo hábito. Hábito esse que muitas vezes, atravessa, ou a grande maioria das vezes, atravessa uma existência para outra. Mesmo que sofremos uma certa lobotomia, um esquecimento do nosso passado. Devemos lembrar que para substituirmos um hábito cabeludo, um hábito grande, um hábito grotesco, um hábito velho, um hábito que nós nunca nos conseguimos nos livrar, devemos substituir esse hábito por um outro hábito. E aí muitas pessoas irão dizer agora, para nós eliminarmos todos os sistemas de crenças, principalmente os que causam tanto conflito e subdividem o homem, devemos o quê? Como deveremos fazer isso? Para nós substituirmos isso tudo, devemos... Ok, muitas pessoas devem falar, já sei, implementar um novo sistema de crença? Uma religião única no planeta? Não. Essa também não é a resposta para o problema. Na questão dos hábitos, muitas vezes nós mudamos de hábitos. E mudando de hábito, nós temos, às vezes, uma mudança sensível em nossas vidas, porque realmente nós acabamos ou começamos a fazer coisas que nos auxiliam e não nos prejudicam. E hoje, essa questão das pessoas perguntarem, mas a humanidade tem estrutura para deixar suas diferenças de lado, esse sistema de crenças de lado, e buscarem uma espiritualização, buscarem um Deus interior e uma irmandade maior com o próximo? Na atual condição que a humanidade se encontra, isso não passa de uma grande utopia. Mas, de outra maneira, devemos ter em mente que a mudança que irá se operar nos próximos anos, como já foi comentado aqui, dentro desses hangouts, será uma mudança que trará uma perspectiva da realidade tamanha que todos os hábitos ou todos os sistemas de crença que temos espalhado entre os diversos povos deixarão de ser presentes naturalmente, ou deixarão de ser algo que seja útil para nós e deixarão de ser importantes a partir do momento que nós viermos a cruzar os limites dessa realidade como humanidade física.
e que, por sua vez, irá reciclar ou transformar, por consequente, todos os desencarnados que se encontram em esferas mais próximas à esfera física. Porque não nos esqueçamos que todos os dias pessoas nascem e todos os dias pessoas morrem. E há uma troca de espíritos constante nesse planeta. Teria alguma pergunta? Sim. Te farei um pedido se tu estás me recebendo bem o meu áudio. Eu fiz umas trocas aqui. Sim. A primeira pergunta de hoje, meu amigo, é o seguinte. O Rick te pergunta quais são as facções positivas e quais são as facções negativas que estão no domínio do planeta neste momento. As facções negativas hoje que estão no domínio desse planeta são refletidas em todos os sistemas de crença que nós temos nesse planeta, com algumas pequenas exceções. Quando nós nos voltamos para o Oriente, como vocês conhecem, encontramos as facções que lutam em prol da humanidade. Quando nos voltamos para o Ocidente, no mundo físico, nós encontramos as facções que tanto deformaram a nossa realidade e a nossa essência. Não dando nomes às suas coligações e representações físicas, mas dando indicações de quem são e aonde opera. As facções positivas, por sua vez, hoje, já em um número mais ou menos contrabalanceado de dissidentes com relação às facções negativas, se encontram em uma fase onde irá acontecer não mais uma revolução tecnológica, mas uma revolução do espírito. Certas tecnologias dormentes em vossos corpos físicos nos próximos anos serão reativadas. Como sempre estiveram presentes, funcionais em civilizações pré-glaciais e que foram dizimadas porque acabaram fazendo páreo ao próprio sistema de controle e à própria IA, que tanto monitora e calcula probabilidades com relação às nossas existências nesse planeta. Você teria outra pergunta, Marcelo? Sim, meu velho. Ana Maria Ribeiro te pergunta o seguinte. Caio, você pode falar sobre o controle e domínio sobre nós enquanto dormimos e temos pesadelos constantes? Como se libertar desse tipo de situação? Muitas situações as pessoas dormem e ficam próximas aos seus corpos físicos. Em outras situações são levadas para estações de reprogramação mental. Principalmente pessoas que têm uma grande influenciação na nossa sociedade física, em termos políticos, econômicos, sociais. E muitas pessoas sofrem verdadeiras ameaças, onde todo tipo de técnica subliminar é utilizado para fazer com que o ser humano seja podado e bloqueado de suas faculdades espirituais.
Como evitar esse ataque? Como evitar essas incursões de seres obscuros que tentam nos afligir durante o nosso sono físico? Simplesmente não acreditando nos mesmos, não dando força aos mesmos. E, antes de dormirmos, falarmos para nós mesmos que nós somos donos de si e nenhum mal será capaz de adentrar ou chegar próximo ao nosso espírito, à nossa consciência. Porque só o fato de acreditar gerará um campo mental de equilíbrio e força que nenhum espírito, nenhuma entidade, nenhum alienígena será capaz de cruzar. Mas que, em contrapartida, num leve desconfio de nós mesmos, ou numa leve dúvida, tudo isso pode acabar ruindo. Você teria outra pergunta? Sim, temos a pergunta da Zilma Almeida Oliveira. Ela pergunta o seguinte: as memórias de uma regressão são memórias implantadas? Na grande maioria das vezes, as memórias de regressão, infelizmente, são memórias implantadas. Seja pelo hipnoterapeuta, que, infelizmente, por uma certa inocência, ou talvez um certo desconhecimento das funções da própria mente, acaba indiretamente induzindo a ideias fantasiosas que a criatura e o ser nunca experimentaram. Em muitas outras ocasiões, há implantes de falsas memórias momentos antes da regressão ser executada. Por quê? Porque muitas vezes, com a implementação dessas falsas memórias, nós acabamos tirando certas conclusões ou seguindo certos caminhos que não condizem com o nosso passado e que acabam nos controlando ainda mais e mais e mais em vidas pregressas e vidas pregressas e vidas que nós iremos ainda ter. Muitas pessoas falam, mas como vida pregressa? Como é possível você encarnar no passado? Existem pessoas que passam por essa problemática terrível de terem que reencarnar em épocas passadas. Mas isso fica para uma outra explicação com relação a mecanismos da reencarnação. Você teria outra pergunta, Marcelo? Marcelo desliga o microfone da mesa, depois ele não consegue ligar de volta. Sim, eu tenho. Perdão, realmente o que acontece é que essa situação aqui está me prejudicando, mas eu acho que eu sanei todos os problemas. A indagação é a seguinte, Caio: se nós somos submetidos, por exemplo, ao looping de reencarnações, e dentro desse looping nós começamos a adquirir um conhecimento necessário para que nós possamos sair desse tipo de domínio de controle, fazendo com que nós entremos numa outra forma de reencarnar, que seria essa que diz que nós estamos retornando para que nós possamos ajudar coletivamente dentro daquelas possibilidades de conhecimento que nós vamos adquirindo. Isso é um fato ou isso é uma coisa que não é possível? Sim, é possível. E como que isso é feito? O espírito, antes de nascer, ou se ligar a um corpo físico, no período de gestação, muitas dessas ocasiões,
ou até mesmo antes de ocorrer a ligação entre o espírito e a matéria, coloca-se no espírito um implante, que fica numa situação dormente por, às vezes, vários anos. Uma década, duas décadas, e de repente, esse implante, como vocês falam aí, se auto se religa ou se auto religa, se auto programa, e todo um processamento de informação é enviado à mente menos densa do espírito encarnado. E isso ocasiona um processo de descobrimento ou um processo onde o ser acorda para uma realidade maior e acaba tendo lembranças, inclusive, em muitas ocasiões, de vidas anteriores a essa, anteriores mesmo à decisão, à colocação do implante, que, nesse exato momento, para quem o tem encarnado, faz um papel de desbloqueador de memória e reativador de certas sensibilidades que foram perdidas pelo espírito no momento da reencarnação. Eu gostaria de te perguntar, amigo, se nós podemos prosseguir ou se o nosso amigo está já cansado, pelo que eu estou vendo pelo semblante dele. Está tudo bem? Tá, pode continuar, Marcelo. Perfeito. O Lucas Murilo te pergunta, Caio, por que os controladores têm medo que todas as realidades se comuniquem entre si? Por quê? Existem várias facções em cada realidade. No momento que você tem um quadro geral de como essas políticas e reestruturações estão implementadas, você tem a capacidade, através da informação, de desmantelar isso ou criar em contrapartida, mesmas organizações, mas de caráter oposto a essas, espalhadas também em diversas esferas e que mantêm dessa forma um canal de comunicação aberto para que possam gerenciar essas perspectivas de uma maneira pária a essas organizações obscuras, ou talvez até mais ampla. Você teria outra pergunta? Sim. O Clayton te assiste e pergunta o seguinte, Caio, o holocausto dos judeus, quando visto sob a ótica espírita, remonta a uma compensação de mortes provocadas por líderes de Israel, como Davi? Isso pode ser dito como um fato? Não porque o que ocorreu o povo hebreu no passado ocorreu por uma falta de conhecimento e ocorreu por uma grande operação de enganação de um ser que se passava por Deus. E os hebreus, infelizmente, na época, foram vítimas de uma manobra sincretista, espiritualizada, de seres maléficos, demoníacos, que ocasionaram a morte de centenas e centenas de pessoas, dentre elas, crianças, mulheres, velhos, enfim, uma gama de pessoas que nem sabiam o que estava acontecendo na época.
E outra questão é que essa questão de karma, de você faz ação e reação, você tem uma reação contrária. É uma coisa muito relativa, mal entendida, e nessa situação não tem nada a ver com karma, mas sim com uma manipulação grotesca e diabólica dessas forças obscuras por detrás do véu. Esse falso Deus seria Enki, na realidade, Sim, seria Enki, que foi descendente de Enlil e está acima do tempo nosso, e hoje é um dos últimos tiranos, um dos últimos governantes da nossa realidade, Anunnaki. isso temporalmente nos remete diretamente a este final de ciclo que nós estamos adentrando agora, conforme o amigo mesmo relatou em Hangouts posteriores. Sim, estamos no fim de ciclo em que acreditamos na existência e na descendência, que a balança pesará ou penderá em favor da raça humana dessa vez. Porque as 6 vezes anteriores pendeu em favor dessas facções e o planeta voltou. Em 6 grandes ocasiões, a idade da pedra. Perfeito, amigo. Muito grato pelo teu esclarecimento. Ele foi de grande valia para todos nós. Nós temos aqui, na continuação daquela pergunta anterior, que diz o seguinte: Hitler teria sido usado por magos negros para cumprir uma estratégia da inteligência artificial? Qual a relação entre o hiperbóreo e a inteligência artificial? Descobriu-se na Segunda Guerra Mundial que muitas ondas eletromagnéticas de controle do inconsciente coletivo, elas advêm de zonas intraterrenas do planeta Terra. Zonas essas que possuem civilizações habitando. E que, através de uma tecnologia piezoeletrônica cristalina mantém uma onda ou um padrão mental circundando o planeta. Onda essa que faz uma certa ressonância com ondas advindas da nossa Lua. Então são coisas que realmente muitos de nós não temos ideia e existe, mas tenhamos ideia, tenhamos a certeza que essas coisas que são ditas aqui são ditas porque há um apoio de uma, apesar de uma minoria, que nesse exato momento contribui para abrir esse canal e fechar a influenciação de forças negativas que tanto tentam destruir esse tipo de ligação e esse tipo de disseminação de informação. Você teria outra pergunta, Marcelo? Perfeitamente. O Rick te pergunta o seguinte: Kai, quais são as. Essa pergunta já passou, novamente eu tenho ela aqui das facções, já passou. Então, o Jorge Sarro te pergunta: quem são esses grupos dissidentes hoje ao longo da história? O amigo pode nos fornecer essa informação? Todos nós são questões em que estão correlacionadas com todas as pessoas que foram mentalmente resgatadas de todos os sistemas de crença ao longo desses 10 mil anos e que tanto influenciaram a nossa realidade.
Você me daria um momento só, por favor? Sim, fica à vontade, amigo, por favor. Então, Remix Amigos, nós estamos aqui hoje diante de muitos esclarecimentos. Eu gostaria de dizer a vocês, aqueles que não acompanharam o nosso Hangout do dia 21 de dezembro de 2017, por favor, procurem por este Hangout e observem bem tudo que está sendo dito, porque são informações complementares que estão sendo colocadas hoje. Agradecemos a todos vocês pela presença e acreditamos que nós estaremos hoje fazendo mais uma virada. E agradecendo a todos aqueles que estão em outras dimensões agora, observando o trabalho que está sendo realizado aqui e podendo ouvir, portanto, todas essas palavras que estão sendo ditas. Nós queremos dizer a vocês, nossos irmãos dimensionais, que nós estamos fazendo todos os esforços possíveis para que todos tenhamos essa integração tão necessária para que possamos juntos contribuir. Para de uma vez por todas estarmos aniquilando qualquer influenciação negativa sobre o nosso planeta. Agradecemos a todos vocês que estão conosco nessa jornada de hoje. Enquanto aguardamos o retorno do Caio, eu gostaria de saber a opinião da Marcinha. Por favor, Marcinha. É, aquilo que o Caio vem falando há muito tempo é o seguinte: é claro que dentro existe essa Matrix, essa realidade na 3D, e as pessoas se iludem que querem sair de um jeito ou de outro, de uma forma ou de outra, e na verdade a gente tem escolha para fazer, a gente tem pedidos para fazer, barganha talvez para fazer aí no meio disso tudo. E de repente a gente não se dá conta do que a gente está fazendo. É simples, talvez as coisas sejam mais simples do que a gente imagina. E quando eu ouvi o Caio falando que o ser humano tem essa coisa de complicar muito mais as coisas e não imagina o poder que ele tem de resolver as coisas num instante. É incrível como nós, seres humanos, nos deixamos levar por certas situações dentro de qualquer mídia que tem, seja Facebook, seja Instagram, seja Twitter, seja lá o que for. E no meio dessas tantas coisas aí, as pessoas são induzidas a colocar várias coisas dentro dessas redes sociais, que algumas são bem interessantes, como a gente vê a página do Daniel Simões, vou citar Daniel Simões aqui. Cada um tem a sua linha do tempo, coloca aquilo que acha que tem que colocar, mas o problema é que eu vejo o seguinte: nem todas as pessoas falam o que são. E de repente eu olho as redes sociais, aquelas pessoas não são realmente aquilo que elas falam. E é uma das coisas que a gente precisa tomar muito cuidado. É que a gente não presta bem atenção, gente. Eu fico aqui às vezes calada, porque o Caio fala, o Marcelo fala, e eu fico observando todos vocês, vejo a personalidade de cada um. Tá? E é incrível que vocês venham fazer várias perguntas para o Caio e não se dão conta do que estão fazendo dentro das redes sociais. Não adianta dizer assim: ah, eu trabalho com os fulano pediu para mim não fazer isso. Chegar lá e a primeira coisa que a gente vê na página do Facebook é exatamente aquilo que alguém tinha falado que não era para fazer. Então, assim. Tem que tomar cuidado com essas barganhas por aí. As palavras, volto a repetir aqui no Mangá de Amigos, as palavras têm poder. Cuidado com o que você pede. Cuidado com o que você pede. Não adianta a gente falar: ah, mas a IAR está
tomou conta e a gente vive dentro de um sistema todo enganado. Mas, na verdade, no fundo, no fundo, você se engana há muito tempo, né? E aí é bem complicado. O Caio chegou agora. Marcelo, volta para fazer a pergunta pro Caio, que senão a gente não sai do lugar de hoje. Infelizmente, eu tive que sair fora do ar porque eu recebi um telefonema urgente e eu não pude deixar de atender. Se tu precisares te ausentar, Caio, ficar a teu critério, viu? Não, tudo bem. Eu recebi um telefonema urgente, mas está tudo bem, tudo tranquilo. É o tipo de telefonema que realmente não dá para a gente deixar de não atender, né? Mas enfim, eu peço a compreensão de todos aqui do Hangout. E vamos continuar, né, Marcelo? Onde a gente parou, Sim, né? nós estamos aqui na pergunta do Jorge Sarro. Se tu podes nos esclarecer quem são esses grupos dissidentes hoje e ao longo da história? Tu estavas nessa definição. A definição é que os grupos desses dissidentes estão correlacionados todos com as próprias facções que foram criadas. Dissidentes esses de cada uma dessas facções. E, conjuntamente, obviamente, com o trabalho de seres que adentraram nossa realidade nos últimos anos, advindos de outras realidades astrafísicas fora do planeta Terra. E que nos trouxeram certas ferramentas de entendimento para lidar com não somente com essas facções, mas para lidar com todo o sistema de controle que está implementado no planeta Terra, inclusive a própria IA. Então, é um conjunto de homens como você, eu, encarnados e desencarnados, e seres que nunca encarnaram. Seres artificiais reprogramados, resgatados dessas próprias facções obscuras e seres alienígenas vindos de outra realidade. E que lembremos que também todos nós somos alienígenas nesse planeta, como já foi dito, porque nós somos advindos de outras paradas nesse universo vasto. Você teria outra pergunta, Marcelo? Sim, o problema agora vai ser que todos nós vamos querer saber novamente das nossas reais origens, né? Enfim, pergunta número 8 do Lucas Murilo, que te pergunta o seguinte: por que essas facções trabalham com barganha para atrair energia mental, Caio? O que seria barganha? É uma troca? Se tu puderes citar um exemplo. Todo tipo de barganha, não somente com energia mental, mas em termos de alma, né? Porque muitas vezes barganhamos não somente com energia mental disseminada, dispersa, mas nós barganhamos com a nossa própria existência e nos tornamos anexados em certas realidades e certas situações que acabam nos aprisionando por milênios, às vezes. Às vezes uma barganha que te traz algo efêmero em troca lhe pede o que de é mais sagrado, que é a tua alma. Alma. E isso cria uma ligação que, por suas vezes, perdura ou demora milênios para se dissipar e voltar ao estado natural das coisas. Então, tudo gira em torno do que conhecemos ou entendemos de maneira, ou de muitas vezes de maneira errada, como alma. E muitas vezes, inclusive no mundo espiritual, as barganhas são feitas realmente com almas de seres que perderam a sua forma
E muitas vezes são conhecidas em algumas doutrinas aqui no mundo físico como ovoides. E isso é uma situação que gerou um movimento, um contramovimento muito sério, porque a criatura que se encontra na condição de uma moeda espiritual deve ser trazida de volta à sua realidade consciencial, de modo que ela consiga, pelo menos, ter um certo livre-arbítrio para escolher o melhor caminho que ela queira seguir na sua existência mental fragmentada. Você teria outra pergunta, Marcelo? Sim, você acredita na existência de Jesus Cristo, Maria, os 12 apóstolos, tudo isso que o cristianismo prega? Jesus Cristo, como um ser pregado pela Igreja Católica, nunca existiu. Existiu uma pessoa que nasceu, viveu na Judéia e morreu na Judéia. Na verdade, não na Judéia, morreu na Itália. Ah, que era tido como uma figura de Jesus, ou Yoshua. E um homem muito, muito evoluído para sua época, possui uma mãe chamada Maria. E tinha vários seguidores nessas paragens, mas que não se encaixa dentro desse contexto épico criado pela Igreja em um dos seus concílios. 12 apóstolos, porque dentro de uma astroteologia figurou-se, através desse simbolismo, o reflexo do que nós temos de mais profundo em controle no planeta Terra, que são as influenciações das eras zodiacais. Através do movimento de precessão do planeta, nós sofremos o controle de uma rede energética que obedece um ciclo de 25.920 anos e que hoje é tida ou refletida em centenas de sistemas de crenças através da sua numerologia, que muitas vezes o ser humano tomou como algo travestido e acabou chamando de todos os nomes e dando todos os tipos de denominações e correlações, como a própria astrologia. Você vai ver o número 12 sendo encontrado em várias religiões, em vários locais, refletindo essa correlação dos 12 signos zodiacais. Você tem 12 apóstolos de Jesus, os 12 deuses gregos, do panteão grego, você tem as 12 tribos de Israel, enfim, as 12 estrelas na cabeça daquela imagem feminina escrita no tão conhecido Apocalipse de São João, e tudo refletindo um código astroteológico dentro de manuscritos antigos e histórias mitológicas que não condizem com a realidade dos fatos que ocorreram há 2.000 anos atrás. Você teria outra pergunta?
Perfeito, Caio. Para encerrar o nosso hangout de hoje, as perguntas, o Clayton de Assis pergunta o seguinte: como atuam as larvas astrais? As larvas astrais, elas atuam de uma maneira em que as mesmas mudam o padrão de pensamento da criatura infectada, do ser infectado, e as mesmas acabam criando um ciclo parasítico, onde as mesmas criam condições onde o ser gera matéria mental que acaba sendo utilizada na manutenção da existência dessas próprias larvas que se encontram junto a esse mesmo indivíduo. São colocadas dessa maneira como fontes desequilibradoras da mente humana e que acabam levando o sujeito, muitas vezes, ou à tomada de decisões de maneira caótica ou, inclusive, à própria loucura. Você tem alguma colocação, Marcelo? Não, meu amigo, para o dia de hoje nós já estamos chegando ao nosso término. Gostaria de agradecer a você, amigo, que tem participado dos nossos hangouts nesses últimos tempos e agradecer também as informações tão preciosas que você tem nos trazido, muito embora nós saibamos que alguns dos temas são extremamente delicados e talvez necessariamente seria preciso que nós passássemos isso esmiuçando mais os assuntos em outras oportunidades. Mas, da mesma forma, te agradecemos profundamente a tua presença e eu gostaria de passar a palavra a Marcinha Abad, por favor. Bom, para você que está ouvindo pela Rádio Remix e no Hangout da Rádio Remix, eu quero agradecer a todos vocês. Eu acho que vocês têm que ter muita calma quando vocês veem algo aí no vídeo, porque isso vai ser muito comum de aparecer, tá? Então, vocês não ficam alarmando, fazendo chacotinha, piadinha, porque não brinca com isso, não. Porque essas coisas não são para brincar. E vou falar uma coisa muito séria para vocês. Eu, o Caio, o Marcelo, a gente não veio para brincar e nem enganar ninguém. Vocês têm que tirar conclusões de vocês, sabe? Eu acho que a gente vem aqui, o Caio trabalha o dia inteiro, eu trabalho o dia inteiro, o Marcelo faz as coisas o dia inteiro, a gente vem aqui doar o nosso tempo, tudo que a gente tem de melhor informação para vocês. Eu só quero deixar esse meu ponto de vista, porque eu acho que as pessoas veem a gente de uma outra maneira, e a gente não é nenhum Deus, a gente não veio aqui para ser estrela de ninguém. Eu sei que vocês gostam muito do Caio, né? A gente tem o maior respeito por ele, e é por isso que a gente hoje tem só 10 perguntas nos hangouts do Caio, por isso, por respeito a uma pessoa que vem, doa seu tempo, com maior felicidade, ele vem aqui na Rádio Remix, a gente recebe ele e recebe vocês também. Eu quero agradecer a presença de vocês aqui hoje, e lembrando o seguinte, a gente tem que começar a refletir nas coisas que vêm por aí, que as coisas não estão para brincadeira, não. Se a gente, ou a gente começa a abrir a mente para as coisas que estão acontecendo, ou então a gente vai ficar aí no futebol, na novela da Globo, no BBB da Globo, e aí a vida vai passar, e quando a gente for ver para tentar fazer alguma coisa, já não vai dar mais tempo. Então, deixa eu agradecer ao Caio Beno da Silva por mais esse hangout aqui na Rádio Remix, agradecer aos ouvintes da Rádio Remix que estão ouvindo a gente também. A gente volta amanhã aqui, às 8 horas da noite, então, equipe Rádio Remix para você, ao vivo para você, às 8 horas da noite. Obrigado, Caio, obrigado, Marcelo. Caio, é com você. Eu agradeço a presença de todos e peço desculpas novamente pelo telefonema aqui no meio do Hangout, mas é um daqueles telefonemas que você atende, você tem que atender mesmo, e é importância grande. E para vocês terem uma ideia, é como se o telefone, vocês têm uma ideia da importância desse telefonema, é como se o telefonema tivesse, o telefone tivesse tocado,
e do outro lado da linha tivesse o Donald Trump. Então, realmente, ultimamente eu ando lidando com certas situações em que envolve algo parecido nessa gama aí que eu acabei de falar. E é uma coisa que realmente eu não posso falar online. Mas assim, eu peço a compreensão de todos e espero que vocês tenham suas próprias conclusões e façam suas próprias observações, pesquisas. E não acredite somente no que nós colocamos aqui, porque eu acho importante as pessoas buscarem a verdade, cada uma delas, porque a verdade às vezes é uma coisa particular de cada um. Porque muitas vezes as pessoas falam, ah, mas o que é a verdade? A verdade, não existe verdade absoluta. O que existe são perspectivas. Porque a partir do momento que você pensa em algo, esse algo acaba se criando. A nossa realidade é o resultado da criação de milhares de mentes. Essas outras esferas, a mesma coisa. E nós estamos nessa há milhares de anos. E isso é algo muito sério. E, infelizmente, a grande maioria das pessoas não sabe disso. E vivem milhares de existências sem nunca terem sabido disso. E no fim de suas vidas, são recicladas e levadas a uma outra realidade, ou talvez essa, e essas pessoas acabam criando todos um conjunto de falsas esperanças em sistemas de crenças que não condizem com essa, com esse quadro que se opera nessas várias realidades, inclusive a nossa. Então, agradeço a presença de todos aqui, a presença do Marcelo, a presença da Márcia, a presença de nossos amigos aqui que se encontram também de outras realidades. E peço a vocês, mais uma vez, que reflitam um pouco sobre quais são os seus reais objetivos nessa existência, não somente materiais, mas objetivos mais amplos, quando um dia todos nós se formos dessa existência e cruzarmos o véu do desconhecido. Boa noite a todos. E espero que fique na paz e na prosperidade. Caio, eu vou me despedir hoje te agradecendo, como das outras vezes, mas agradecendo o que tu tens trazido de forma exemplar e agradecendo pela pessoa que nós sabemos que tu és. Essa pessoa tão comprometida e que a mim me serve como um exemplo e eu tento me espelhar nas tuas atitudes em todos os momentos. E isso para mim significa o grande respeito que nós temos pela tua pessoa. Portanto, me sinto agradecido, emocionado em todos os sentidos e muito feliz por tudo que tu vens alcançando em tua vida. E quem sabe estar contigo seja talvez para mim uma das grandes vitórias da minha vida também. Muito grato a todos que estiveram conosco mais essa noite. Gratidão a Marcinha, gratidão a Vera, ao Maurício, a todos que estiveram presentes presencialmente aqui no Hangout conosco e juntamente conosco ouvindo a Rádio Remix e a todos os amigos que estiveram em outras dimensões. Nós agradecemos pela presença através da conexão Galáxia Livre. Sejam todos muito, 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 muito bem-vindos sempre aqui conosco. Voltaremos amanhã, como bem disse a Márcia, uma feliz noite para todos. Nos vemos amanhã. Boa noite.